O som das castanholas ecoou como um grito abafado na alma de Helena, enquanto ela girava no palco do Teatro de São João, em pleno coração de Porto. O público, embriagado pelo vinho do Porto e pelo ritmo febril da fadista que cantava ao fundo, não viu o que ela viu: os olhos de Sofia, flamejantes como as luzes do Rio Douro ao entardecer, cravados nela com uma intensidade que a fez tropeçar pela primeira vez em anos. Meu Deus, o que é isto? Murmurou Helena para si mesma, o coração martelando mais alto que os tambores. Sofia, a nova parceira de dança contratada às pressas para o festival de verão, estendia a mão com uma ousadia que desafiava as convenções antigas da cidade. Mas naquele toque quente, elétrico, proibido, Helena sentiu o mundo desabar. Não era só uma dança, era o início de uma paixão que Porto, com suas ruas empedradas e segredos sussurrados nas tabernas de Ribeira, jamais perdoaria facilmente. Helena desabou nos braços de Sofia assim que as luzes se apagaram, o suor misturando-se às lágrimas que ela nem sabia que caíam. Você dança como se o diabo te possuísse, sussurrou Sofia, o sotaque lisboeta misturado ao vinho tinto em sua voz rouca. Elas estavam nos bastidores, o cheiro de madeira velha e incenso de igreja impregnando o ar, enquanto fora as gaivotas chilreavam sobre o Douro. Helena, aos 28 anos, era a filha rebelde de uma família de tecelãs de Viana do Castelo, que migrara para Porto em busca de palcos maiores que os bailes folclóricos do Minho. Alta, com curvas esculpidas por anos de flamenco e fado encenado, seus cabelos negros caíam como as videiras dos vales do Douro, e seus olhos castanhos carregavam a melancolia das saudades que os poetas portugueses tanto cantam. Mas naquela noite, pela primeira vez, a melancolia deu lugar a um fogo que a consumia. Não é o diabo, Sofia. É algo pior, é você, respondeu Helena, a voz trêmula, recuando um passo. O teatro fervilhava de atores e músicos, risadas e quando como ecos de um passado glorioso, mas para elas, o mundo se resumia àquele corredor estreito, iluminado por uma lâmpada amarelada que tremulava como uma vela de procissão. Sofia, 26 anos, viera de Lisboa com o sonho de conquistar o norte, trazendo na bagagem uma herança de bailes de fado no bairro Alto e uma ferida aberta de um amor perdido nas sombras da capital. Baixa e atlética, com sardas salpicadas no nariz como as gotas de vinho derramada em uma mesa de taverna, ela usava um vestido simples de algodão branco que contrastava com a ferocidade de seus movimentos. Eu vi você dançando sozinha na ensaio ontem. Parecia uma estátua de pedra se libertando. Quer ser a chispa que te incendeia, Helena. As palavras pairaram no ar como o fumo de um cachimbo em uma noite de São João. Helena sentiu o peito apertar, não de medo, mas de uma urgência que a aterrorizava. Em Porto, onde as mulheres ainda sussurravam sobre amores pecaminosos nas confissões da Sé, admitir tal atração era como dançar sobre brasas. Mas Sofia não esperou permissão, puxou-a para um abraço que era ao mesmo tempo dança e confissão, seus lábios roçando a orelha de Helena num sussurro. Deixe-me te mostrar o que é viver sem amarras, como as ondas do Atlântico batendo nas falésias da Costa Verde. Elas saíram dali de mãos dadas, disfarçadas pela multidão festiva, e caminharam pelas ruas de Gaia, onde o ar cheirava a vinho envelhecido e a promessas não ditas. Na manhã seguinte, o sol de Porto filtrava-se pelas persianas da pequena pensão de Helena, no bairro da Foz, onde o mar se encontrava com o céu em tons de azul eterno. Ela acordou com o som das gaivotas e o peso de uma carta na mesa de cabeceira, uma missiva de sua mãe, vinda do norte, repleta de advertências sobre as tentações da cidade grande e a importância de um casamento respeitável com o filho do padeiro local. Helena amassou o papel, o coração ainda acelerado pelo sonho da noite anterior, Sofia, girando em sua mente como um vendaval. Isso é loucura, pensou, mas o espelho traía sua mentira, os lábios inchados de beijos imaginários, os olhos brilhantes como as luzes de Natal na Avenida dos Aliados. O ensaio no estúdio de dança, um antigo armazém reaproveitado às margens do Douro, era o refúgio delas. O espaço ecoava com o som de um violão desafinado e o taconear ritmado das sapatilhas. Sofia chegou atrasada, carregando uma cesta de pães de ló e uma garrafa de vinho verde, rindo como se o mundo fosse uma grande sardinha assada na brasa de uma festa popular. Para fortificar o corpo e a alma, minha portuguesa do norte, disse, piscando. Helena, já suada de aquecimento, sentiu o rubor subir às bochechas.
Elas começaram com um tango simples, mas logo o ritmo se tornou selvagem, corpos colidindo em uma coreografia que misturava flamenco espanhol com o fado melancólico português, uma fusão que o coreógrafo chamava de saudade em chamas. Cada toque era uma faísca, a mão de Sofia na curva da cintura de Helena, o fôlego quente no pescoço, os olhares que se entrelaçavam como as ruas labirínticas da Baixa. Você me faz sentir viva, como se Porto fosse só nossa, confessou Helena durante uma pausa, sentadas no chão de madeira rangente, bebendo o vinho diretamente da garrafa. Sofia inclinou-se, os dedos traçando padrões invisíveis no braço de Helena, como os azulejos que adornam as igrejas da cidade. Em Lisboa, eu me escondia. Aqui, com você, eu danço à luz do dia. Mas e você? O que te prende, Helena? Essa cidade de névoa e vinho, ou o medo do que os outros dirão? A conversa fluiu como Douro em cheia, revelando camadas. Helena falou de sua infância em Viana, dançando ao som de ranchos folclóricos em festas de São João, sonhando com palcos maiores mas temendo o exílio emocional de ser diferente. Sofia, por sua vez, desabafou sobre o pai ausente, um marinheiro que navegava para Brasil deixando saudades como herança, e a mãe que costurava vestidos de noiva enquanto sonhava com filhas casadas. Eu amei uma vez, em Alfama. Ela era como você, fogo e melancolia. Mas o medo nos separou. Não deixarei isso acontecer de novo. Elas selaram um momento com um brinde, o vinho azedo na língua como a doçura amarga da vida portuguesa. Os dias se entrelaçaram em uma tapeçaria de ensaios e escapadas. Uma tarde, elas subiram ao Jardim do Morro, em Vila Nova de Gaia, onde o mirador oferecia a vista eterna da ponte de Dom Luís I e das caves de vinho que guardam segredos centenários. Sentadas em um banco de pedra, com o vento salgado do Atlântico bagunçando seus cabelos, Sofia recitou versos de Florbela Espanca, a poetisa que cantava amores proibidos com a ferocidade de uma leoa. Eu sou a que veio do nada, eu sou a que veio do tudo. Helena, tocada, pegou sua mão e a beijou, um gesto tímido, mas carregado de promessas. Você me faz acreditar que o amor não é só saudade, Sofia. É presença, é dança. Mas Porto, com sua alma dividida entre tradição e modernidade, não facilitava. Na igreja de São Francisco, durante uma visita impulsiva, Helena sentiu o peso dos olhares dos fiéis ao verem duas mulheres de mãos dadas. Deus perdoa, mas a sociedade não, murmurou ela, recuando. Sofia, mais ousada, rebateu: Deus é o mar, vasto e sem julgamentos. Vamos dançar para ele, não para os homens. Elas riram, mas a semente da dúvida foi plantada, florescendo em noites de insonia onde Helena se perguntava se valia a pena arriscar tudo por um amor que cheirava a vinho e a risco. O festival de verão se aproximava e os ensaios intensificaram-se. No estúdio, o ar carregava o perfume de lavanda seca, um toque de Sofia, que colhia ervas nas encostas do Douro durante fins de semana roubados. Uma noite, após horas de giros e quedas, elas colapsaram em um colchão improvisado no canto do salão. Conte-me uma história da sua infância, pediu Sofia, a cabeça no colo de Helena. Esta, traçando os cabelos da amada, falou de festas em Viana, fogueiras crepitantes, sardinha assada em espetos e danças em círculo onde meninos e meninas se misturavam inocentemente. Mas eu sempre me sentia à parte, como uma nota errada no fado. Sofia ergueu-se, os olhos úmidos. Então eu sou a harmonia que te completa. O primeiro beijo veio como uma tempestade de verão, repentino, avassalador. Estavam no cais das Ribeiras, assistindo a um grupo de rancho folclórico dançando ao som de concertina e tambor. A multidão aplaudia, mas para elas, o mundo silenciou quando Sofia puxou Helena para um beco estreito, entre paredes cobertas de grafites, e era. Eu te amo, disse, antes de seus lábios se encontrarem, suaves, urgentes, cheios do sal do mar e da doçura de frutas maduras do mercado do Bolhão. Helena correspondeu, o corpo tremendo como folhas ao vento, sentindo pela primeira vez o que os poetas chamam do abismo da alma. Elas se separaram ofegantes, rindo de nervoso, e correram de volta à dança, como se o beijo fosse apenas mais um passo na coreografia. Mas o idílio não duraria intacto. Uma carta chegou a Sofia, de Lisboa. Sua ex-amante, Mariana, anunciava uma visita surpresa, trazendo consigo memórias e ciúmes velados.
Ela não significa nada, jurou Sofia a Helena, mas o tom vacilante plantou a primeira rachadura. Helena, ferida pela insegurança, começou a notar os olhares de Sofia durante os ensaios, distraídos, como se o passado chamasse de volta ao Tejo. Você dança comigo, mas seu coração ainda está em Lisboa, confrontou uma noite, após um tropeço no palco que quase lhes custou uma lesão. Sofia negou com lágrimas nos olhos. Meu coração é teu, Helena. Porto me curou. Mas a dúvida corroía, como o sal do mar na madeira dos barcos Rabelo. Elas continuaram, mas a dança perdeu a fluidez, tornando-se um espelho de suas almas em conflito. O festival pairava como uma sombra, prometendo glória ou ruína. O sol poente tingia o dor de ouro líquido e as caves de Gaia ecoavam com o burburinho de turistas provando vinhos envelhecidos em barris de carvalho. Helena e Sofia caminhavam pela marginal, os braços entrelaçados disfarçadamente sob um chale, fingindo serem apenas amigas em uma tarde de passeio. Mas o ar entre elas estava carregado, como antes de uma trovoada no verão portuense. Você acha que o público vai notar? Perguntou Helena, a voz baixa, referindo-se à química inegável que agora permeava cada passo de sua dança. Sofia sorriu, aquele sorriso torto que iluminava suas sardas. Notar? Eles vão invejar. Vamos mostrar à porta o que é amor verdadeiro, sem máscaras, como o fado nu e cru. Naquela semana, os ensaios transformaram-se em rituais sagrados. O coreógrafo, um homem idoso de bigode grisalho e sotaque transmontano, batia palmas com aprovação. Vocês dançam como se fossem uma só alma dividida em dois corpos. Isso é a essência de Portugal, paixão e dor entrelaçadas. Helena sentia isso visceralmente, cada giro com Sofia era uma declaração, cada pausa um sussurro de afeto. Elas incorporavam elementos da cultura local, o lamento do fado em seus olhares, o vigor do rancho folclórico em seus saltos, o vinho do Porto em sua embriaguez emocional. Uma escapada as levou ao interior, aos vales do Douro de Marcado, onde as vinhas se estendem em socalcos como degraus para o céu. Alugaram um barco Rabelo e remaram entre os pomares de laranjeiras e oliveiras centenárias, o ar perfumado de terra úmida e flores silvestres. Aqui é onde o vinho nasce da paciência, disse Sofia, mergulhando a mão na água turquesa. Como nosso amor, lento, profundo, inebriante. Helena, reclinada na proa, deixou que Sofia traçasse mapas invisíveis em sua palma, cada linha uma promessa. Elas pararam em uma quinta isolada, onde uma avó enrugada serviu bolo de fubá e histórias de amores antigos, viúvas que dançavam sozinhas nas festas da uva, sussurrando nomes de amantes perdidos para o vento. Você me faz querer ficar para sempre, confessou Helena, enquanto o sol se punha, pintando o céu de vermelhos e laranjas como um quadro de Vieira da Silva. Sofia, de joelhos no deck do barco, puxou-a para um abraço que beirava o desespero. Então fique. Construamos uma vida aqui, entre o rio e o mar. O beijo que se seguiu foi lento, exploratório, cheio da ternura que só os amantes recém-despertos conhecem, lábios se demorando, mãos entrelaçando como videiras. Não havia pressa, o tempo, em Portugal, é como o vinho, melhor quando envelhecido. De volta a Porto, a realidade mordeu. A mãe de Helena, Dona Maria, chegou de Viana sem aviso, o rosto marcado pelas rugas de uma vida de costura e orações. Encontrou-as no apartamento de Helena, na Foz, onde Sofia preparava um cozido à portuguesa, feijão, carnes e enchidos fumegantes, aroma que invadia as ruas como um chamado à mesa. Quem é esta moça de Lisboa? Perguntou Dona Maria, os olhos estreitos como as roelas da ribeira. Helena engoliu em seco. Minha parceira de dança, mãe. Sofia, com graça, estendeu a mão. É um prazer, senhora. Helena me ensinou o norte com o coração aberto. O jantar foi tenso, pontuado por histórias de família e silêncios pesados. Dona Maria falou de tradições, as romarias de São Bento, as filas na Sé para a missa de domingo, o dever de uma filha em honrar o nome. O amor é como o linho que teço, forte, mas deve ser tecida com fios retos, não torcidos. Helena sentiu o rubor da raiva subir. Sofia, sob a mesa, apertou sua mão, um âncora em meio à tempestade. Quando Dona Maria partiu, prometendo voltar para o festival, Helena desabou em prantos. Ela nunca entenderá. Somos como fantasmas nesta cidade de santos.
Sofia embalou como uma criança, cantando baixinho um fado de Amália Rodrigues, estranha forma de vida a minha que ninguém compreende. Naquela noite, elas dançaram na sala apertada, descalças sobre o assoalho de pinho, ao som de um rádio antigo sintonizado em estações de fado. Os movimentos eram improvisados, cheios de pausas e recomeços, espelhando suas almas. Nós somos suficientes uma para a outra, murmurou Sofia, girando Helena até que o mundo rodopiasse. Mas no fundo, Helena temia, o fantasma de Mariana pairava e cartas de Lisboa chegavam com frequência, cheias de lembranças que Sofia lia em segredo. O conflito irrompeu durante um ensaio noturno. O coreógrafo havia introduzido uma nova sequência, um dueto de separação e reencontro, inspirado na lenda de Igreja dos Clérigos, onde amantes se perdem nas escadarias. Sofia, distraída por uma ligação de Mariana, só para saber como estás, errou um passo, fazendo Helena cair com força no chão. O silêncio foi ensurdecedor, quebrado apenas pelo eco das castanholas caídas. O que te acontece, Sofia? Desde que ela ligou, você não está aqui, gritou Helena, o joelho sangrando, o orgulho ferido mais que a carne. Sofia, pálida como as paredes caiadas de Alfama, gaguejou. É o passado, Helena. Não significa nada. Mas as lágrimas traíam a mentira. Elas discutiram ali mesmo, vozes e quando no armazém vazio como um fado desgarrado. Você me prometeu presença, mas vive dividida. Vá para Lisboa, então, se o teste chama mais que o Douro. Helena saiu correndo, o coração em frangalhos, deixando Sofia sozinha com o violão mudo. Dias se passaram em agonia. Helena ensaiava sozinha na praia da Foz, as ondas lambendo seus pés como condolências de mar. Porto, outrora aliada, agora parecia uma prisão de névoa e chuvas finas. Ela visitou a livraria Lelo, buscando refúgio nas prateleiras góticas, lendo Sofia de Mel Brainer. O amor é um risco que se corre sem medo. Mas o medo a consumia. Sofia, por sua vez, vagueava pelas caves de Gaia, provando vinhos amargos que espelhavam sua alma, escrevendo cartas não enviadas. Perdão, minha dançarina. Eu sou fraca, mas te amo com força de maré. O festival se aproximava e o coreógrafo esforçou uma reconciliação forçada para o ensaio final. Elas se encontraram no estúdio ao amanhecer, o Douro ainda envolto em bruma. Eu errei, admitiu Sofia, os olhos inchados. Mariana é sombra, você é luz. Helena, endurecida, rebateu, luz que você apaga com segredos. Mas ao iniciarem a dança, algo quebrou, o toque reacendeu a faísca e o dueto de separação tornou-se real demais, lágrimas misturando-se ao suor. Elas pararam, ofegantes, e Helena sussurrou, não me perca de novo. Porém, a traição maior viria não de Sofia, mas do destino. Mariana chegou a Porto, hospedando-se em um hotel na Baixa, e convidou Sofia para um café de despedida. Helena, seguindo um pressentimento, as viu no Café Majestic, mãos tocando sobre a mesa de mármore, risos que cortavam como facas. O coração de Helena se partiu ali, sob os vitrais Arte Nouveau, onde poetas outrora brindavam amores eternos. Ela fugiu, sem confrontar, deixando apenas uma nota no estúdio. Dança sem mim. Adeus. A chuva caía sobre Porto como um véu de luto, transformando as ruas em espelhos quebrados onde Helena via seu reflexo distorcido. Ela vagava pela ribeira, o capuz do casaco encharcado, ignorando os olhares curiosos dos vendedores de castanhas assadas que aqueciam as mãos em braseiros fumegantes. Por que, Sofia? Porquê? Repetia para si mesma, o som abafado pelo tamborilar incessante nas calçadas de granito. O festival estava a dias de distância, cartazes colados nas paredes anunciando noites de fado e dança. A alma de Portugal, mas para Helena era só ironia, sua alma exposta e traída. De volta ao apartamento na Foz, ela se trancou, recusando ligações e batidas na porta. Dona Maria, alertada por uma vizinha fofoqueira, voltou do norte com malas cheias de bolos rei e conselhos não solicitados. Filha, o amor é como o mar, às vezes traiçoeiro. Mas Deus tem planos. Helena, exausta, desabafou pela primeira vez. Mãe, não é um homem. É ela. Sofia. E agora, ela me destruiu.
O silêncio que se seguiu foi mais pesado que a neblina do Douro. Dona Maria, com mãos calejadas de anos de tear, pegou às de Helena. Eu sabia, no fundo. Em Viana, há histórias sussurradas de mulheres que amam mulheres, como as tecelãs que teciam segredos nas mantas. Não é pecado, é vida. Mas dói como o parto. A confissão libertou algo em Helena, um rio de lágrimas e memórias. Ela falou de infância, das brincadeiras com primas onde toques inocentes despertavam confusões, dos olhares roubados em romarias onde meninos pareciam errados. Dona Maria ouviu, os olhos úmidos, e compartilhou sua própria saudade, um amor de juventude por uma costureira, silenciado pela igreja e pela família. Eu casei com teu pai por dever. Mas o coração... o coração guarda fados não cantados. Elas abraçaram-se sob a luz fraca da cozinha, o cheiro de café forte misturando-se ao sal das lágrimas. Pela primeira vez, Porto não parecia uma prisão, mas um colo, materno, imperfeito, acolhedor. Enquanto isso, Sofia afundava em remorso. Mariana, com sua beleza efêmera e conversas vazias, era como vinho jovem, refrescante, mas sem profundidade. Após o café no Majestic, Sofia confrontou, e isso foi erro. Meu coração está em Helena. Mariana riu, amarga, sempre foste fraca para o norte. Volta para Lisboa, onde amores como o nosso florescem nas sombras. Mas Sofia partiu, correndo pelas escadarias da Clérigos, o sino badalando como um alarme de consciência. Ela escreveu cartas febris, deixando-as na porta de Helena. Eu te vi no café, mas não toquei nela. Foi conversa, só conversa. Por favor, dança comigo uma última vez. O ensaio final chegou como uma sentença. O teatro fervilhava de figurinistas costurando vestidos bordados com motivos de azulejos, músicos afinando violas e guitarras portuguesas. Helena, maquiada para esconder as olheiras, subiu ao palco sozinha, ensaiando passos solitários que ecoavam vazios. Sofia rompeu pela porta dos fundos, o rosto pálido, os cabelos desgrenhados pela chuva. Não dance sem mim. Eu errei, mas o erro foi duvidar de nós. O coreógrafo, impassível, ordenou: coreografem a reconciliação. Ou o festival perde sua estrela. Elas iniciaram devagar o tango de separação, corpos afastando como folhas ao vento, olhares carregados de dor. Helena girava com fúria, tacões batendo como trovões, Sofia seguia, suplicante, mãos estendidas como orações. O público invisível, apenas o eco do teatro, parecia prender a respiração. Então, o reencontro. Sofia capturou a mão de Helena, puxando-a para um abraço que quebrou as barreiras. Eu te amo mais que o fado ama a saudade, sussurrou Sofia, lágrimas escorrendo. Helena, tremendo, correspondeu. Então prove. Dance como se fosse a última vez. A coreografia floresceu, misturando elementos culturais, um lamento de fado encenado em pausas dramáticas, giros inspirados nas danças de São João com lenços coloridos e um clímax onde elas se erguiam juntas, braços entrelaçados contra o imaginário pôr-do-sol. O coreógrafo aplaudiu. Perfeito. Vocês capturaram a essência de Portugal, resiliência no sofrimento. Mas para elas, era mais, uma catarse, um pacto renovado. A noite do festival chegou em glória. O Teatro de São João, com suas colunas neoclássicas e lustres de cristal, encheu-se de uma multidão elegante, burgueses de Porto em fraques, turistas com guias do Lonely Planet, famílias com crianças de olhos arregalados. Uma fadista idosa abriu o espetáculo, sua voz rouca cantando Aí, Moraria, evocando as ruas de Lisboa mas adaptada ao norte com toques de melancolia portuense. Então, as luzes baixaram e Helena e Sofia entraram em cena. O público afogou com intensidade. Helena, em um vestido vermelho sangue bordado com padrões de videiras, girava como uma chama. Sofia, em branco perolado, era o contraponto, onda e rocha. Seus corpos colidiam e separavam, contando uma história sem palavras. O encontro casual nos bastidores, a paixão florescendo como uvas no Douro, a traição como uma tempestade repentina e agora a reconciliação frágil mas luminosa. Nos momentos de pausa, elas incorporavam o fado.
Helena curvava-se em lamento, Sofia estendia a mão em súplica e o violão ao fundo chorava notas que faziam o público enxugar lágrimas. No clímax, elas ergueram-se em um lift perfeito, Sofia erguendo Helena como uma ofrenda ao céu estrelado pintado no teto do teatro. O aplauso irrompeu como uma onda, ovacionado de pé, com gritos de bravo, e mais uma. Dona Maria, na primeira fila, aplaudia com orgulho velado, os olhos brilhando de uma aceitação nova. Após o curtain call, backstage, repórteres do jornal de notícias cercaram-nas. Qual o segredo dessa química? Sofia, ousada, respondeu: é o amor puro e simples, como o vinho do Porto. Helena sorriu, apertando sua mão, e a dança que nos une. Mas a noite não terminou em festa. Enquanto Porto celebrava com fogos sobre o Douro, Helena e Sofia escaparam para um terraço escondido na Serra do Pilar, em Gaia. Ali, sob as estrelas que pareciam azulejos celestiais, elas brindaram com uma garrafa de Port Tawny, pelo nosso fado particular. Sofia confessou tudo sobre Mariana, o café foi um adeus forçado, um último laço cortado. Eu escolhi você, Helena. Escolhi o norte, a dança, a vida. Helena, perdoando devagar como o sol nasce sobre o Atlântico, beijou-a. Então dançamos juntas, para sempre. Porém, o conflito maior espreitava. Dias depois, uma carta de um produtor lisboeta chegou a Sofia, uma oferta irrecusável para estrelar um espetáculo no Coliseu dos Recreios, sozinha, sem distrações do norte. Sofia hesitou, mostrando a Helena: é o sonho da minha vida, mas sem você, é vazio. Helena sentiu o pânico subir. Vá. Mas leve-me no coração. A decisão pairava, como a névoa sobre o rio, prometendo nova separação. Elas passaram noites debatendo, caminhando pelas muralhas fernandinas, onde o vento levava histórias de invasões antigas. Portugal é pequeno demais para dois sonhos? Perguntava Helena, voz embargada. Sofia, abraçando-a contra a pedra fria, não. Vamos criar o nosso palco, aqui em Porto. Mas a tentação de Lisboa, glória, reconhecimento, corroía Sofia como ferrugem em ferro forjado. O rompimento veio sutilmente. Sofia aceitou a oferta em segredo, justificando como uma temporada curta, para voltar mais forte. Helena descobriu por um cartaz no bolhão: Sofia, a estrela de Alfama, no Coliseu. O coração se partiu de novo, mais fundo. Ela confrontou-a no estúdio, pela última vez: você me traiu de novo. Não com outra, mas com ambição. Sofia chorou: é por nós. O dinheiro para montarmos nossa companhia aqui. Mas Helena, ferida além da razão, gritou: vá. Dance sozinha nas sombras de Lisboa. Eu fico com Porto e minhas saudades. Sofia partiu na manhã chuvosa, o comboio para o sul levando-a como um ladrão na noite. Helena, sozinha no cais de São Bento, com suas azulejos contando epopeias de navegadores, sentiu o vazio como um fado sem fim. X. Os meses outonais em Porto vestiram a cidade de mantos ocre e castanhos, como as folhas das castanheiras caindo nas praças de Sedufeita. Helena dançava agora em espetáculos menores, em salões de fado escondidos nas ruelas da Baixa, onde o público era de locais fiéis, não turistas efêmeros. Seus movimentos eram precisos, mas vazios, ecos de uma paixão perdida, como o som distante de um acordeão em uma feira de São Martinho. Você dança como se carregasse o peso do mundo, comentou o violinista após uma apresentação, servindo-lhe um copo de aguardente de medronho. Helena sorriu amargamente, o mundo é leve comparado à saudade. Ela mergulhou na rotina para sobreviver, manhãs no mercado do Bolhão, barganhando por peixes frescos e queijos de cabra do Douro, tardes ensinando aulas de dança a crianças do bairro da Pasteleira, que giravam com a inocência de quem ainda não conhece o coração partido. Dona Maria ficou mais tempo, tecendo mantas com padrões de âncoras e corações entrelaçados, para te aquecer a alma, filha. Juntas, elas visitavam a Capela das Almas, acendendo velas para Santa Luzia, protetora dos olhos que choram. O amor volta, como o rio à foz, consolava a mãe, mas Helena duvidava, sentindo-se como uma das figuras nos azulejos da estação de Trindade, imóvel, eternizada em dor.
Notícias de Sofia chegavam como facadas disfarçadas, recortes de jornais enviados por amigos comuns, elogiando sua performance arrebatadora no Coliseu, fotos em revistas onde ela posava com produtores, o sorriso forçado escondendo olheiras. Ela brilha, mas sozinha, comentava Dona Maria, lendo ao lado da lareira. Helena rasgava os papéis, mas guardavam no fundo da gaveta, uma imagem de Sofia em um vestido de fado, olhos perdidos como se procurassem alguém na plateia. Por que dói tanto? Perguntava-se nas noites insones, ouvindo o mar bater na foz, ritmado como um coração partido. Sofia, em Lisboa, afogava-se em glória vazia. O Coliseu era um vórtice de aplausos e after-party no bairro Alto, onde o vinho era servido em taças de cristal e as conversas fluíam como o Tejo. Mas cada giro no palco era mecânico. Ela dançava para sombras, imaginando Helena em cada parceiro masculino forçado pela coreografia. Mariana reaparecera, uma presença venenosa em cafés de chiado, sussurrando: "Vês? Aqui você é rainha." O norte era só ilusão. Sofia a repeliu, mas o isolamento crescia, chamadas não atendidas para Porto, mensagens não respondidas. "Sinto tua falta como o fado sente a voz da Amália." Uma crise veio durante uma apresentação. No meio do dueto improvisado, Sofia tropeçou, o corpo traindo-a com memórias de Helena. Caiu de joelhos, lágrimas misturando-se ao suor e o público, confundindo com drama artístico, aplaudiu mais alto. Backstage, ela desabou, ligando para Dona Maria, o único elo restante. "Diga a ela que eu errei. Que volto." A mãe de Helena, compassiva, respondeu: "O amor não é comboio, Sofia. Espera paciência, como o vinho nas caves." O inverno rigoroso trouxe a reviravolta. Porto acordou sob uma camada de geada, as luzes de Natal piscando nas ruas da Rua de Santa Catarina como estrelas caídas. Helena recebeu uma encomenda inesperada, uma caixa de madeira entalhada, vinda de Lisboa, contendo um colar de filigrana minhota, ouro trançado como videiras, e uma carta manuscrita. "Este colar é como nós, delicado, mas inquebrável. Volte para o festival de Ano Novo. Dance comigo? Sofia." O coração de Helena acelerou, dividido entre raiva e anseio. Ela usou o colar, sentindo seu peso como uma âncora, e decidiu: uma dança. Só uma. O Festival de Ano Novo no Jardim do Morro era um espetáculo de luzes e tradições, concertinas tocando rumbas, famílias assando bacalhau na brasa, o Douro refletindo fogos que prometiam renovações. Helena subiu ao palco improvisado, anunciada como a dançarina da saudade, vestida em negro bordado com fios prateados, evocando as noites estreladas. A multidão, aquecida por vinho quente com especiarias, silenciou quando Sofia apareceu, inesperada, radiante em um vestido azul como o Tejo misturado ao Douro. Elas não falaram, a música iniciou, um fado moderno com toques de tango, e os corpos se encontraram no centro do palco, sob as luzes coloridas. Foi uma dança de fantasmas e redenção, separações simuladas que doíam como reais, reencontros que curavam como bálsamo. Sofia ergueu Helena em um lift que desafiava a gravidade, seus olhares trancados prometendo verdades. O público, sentindo a eletricidade, irrompeu em vivas quando elas finalizaram em um abraço, ofegantes, o colar brilhando no pescoço de Helena como um farol. Backstage, sob as estrelas frias, Sofia caiu de joelhos. Eu vendi tudo em Lisboa. Recusei contratos. Quer nossa companhia aqui, em Porto, aulas para meninas como nós, espetáculos que contem nossas histórias. Helena, lágrimas congelando nas bochechas, estendeu a mão, mas a traição. Sofia interrompeu, beijando sua palma. Foi medo, não traição. Medo de te arrastar para baixo. Mas juntas, voamos. Elas se beijaram ali, lento e profundo, o gosto de vinho e sal misturando-se, enquanto fogos explodiam no céu, anunciando novo ano. A reconciliação não foi instantânea, cicatrizes demoram a fechar, como feridas no linho de sida. Elas começaram devagar, ensaios matinais no estúdio do Douro, caminhadas pela marginal ao pôr do sol, conversas longas em tabernas onde o vinho do Porto fluía como confissões. Sofia integrou-se à família, ajudando Dona Maria nas costuras, aprendendo receitas de tripas à moda do Porto, ganhando a aprovação relutante com sua persistência lisboeta.
O primeiro espetáculo da Companhia das Videiras, nome inspirado nas encostas do Douro, foi um sucesso modesto, mas autêntico. Em um teatro comunitário na Boa Vista, elas dançaram Saudades Entrelaçadas, uma peça sobre amores não convencionais, com elementos de fado, flamenco e folclore. Mulheres da plateia choraram, homens aplaudiram em silêncio respeitoso e crianças dançaram na saída, imitando passos livres. Mas o verdadeiro teste veio com a sociedade. Rumores circularam nas paróquias, olhares enviesados no bolhão, uma carta anônima para o jornal local insinuando escândalo nas danças. Helena vacilou. Vale a pena expor-nos? Sofia, firme como as muralhas da cidade, rebateu. Portugal mudou, casamentos iguais em Belém, paradas em Lisboa. Nós somos a ponte para o norte. Elas prosseguiram, transformando olhares em aliados, convidar mães para aulas, dançar em romarias com toques modernos. A primavera floresceu, trazendo uvas nos vales e esperança nos corações. Helena e Sofia compraram um pequeno estúdio em Ribeira, paredes pintadas com murais de azulejos estilizados, onde ensinavam dança como metáfora de vida, giros para superar quedas, pausas para respirar saudades. Uma noite, durante uma aula particular, Sofia ajoelhou-se novamente, não em súplica, mas em promessa: case comigo, Helena. Não por lei, mas por nós, um ritual nosso, no Douro, com fado e vinho. Helena, rindo através das lágrimas, aceitou: sim. Dançamos para sempre. O casamento foi uma celebração humanista, na Quinta do Douro, sob parreiras em flor, com Dona Maria tecendo coroas de loureiras, amigos cantando fados alegres e o rio como testemunha silenciosa. Elas trocaram votos em português antigo, inspirados em Camões. Amor é fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente. O beijo selou sob o sol poente, e Porto, dali vista, parecia infinita. Anos depois, com a companhia florescendo, elas olhavam para trás sem arrependimentos. O amor, como a dança, era conflito e graça, traição e perdão, mas acima de tudo, uma narrativa humaníssima, tecida com fios de saudade, bordada com paixão e dançada sob o céu de Portugal. O verão retornou a Porto com sua fúria dourada, transformando o Douro em um espelho de calor e promessas colhidas. A Companhia das Videiras agora ecoava com risadas de alunas jovens, meninas de sardas e cabelos ao vento que giravam sem medo, aprendendo que o corpo é mapa de liberdades. Helena, aos 30, carregava uma serenidade nova, linhas suaves nos cantos dos olhos, como as curvas suaves das colinas do Minho. Sofia, com 28, havia adotado sotaque portuense, misturando ao miúdo a lisboeta com o meu bem nortenho, um hibridismo que as fazia rir nas cozinhas apertadas. Mas a vida, como um fado imprevisível, reservava novas sombras. Uma gravidez inesperada de uma aluna adolescente, fruto de um amor juvenil apressado, trouxe turbulências à companhia. A menina, Inês, de 17 anos, filha de um padeiro devoto da Sé, confessou a Helena em lágrimas após uma aula: eu amo uma rapariga da escola. Os pais querem me mandar para um convento em Braga. Helena, recordando suas próprias dores, abraçou-a: aqui dançamos saídas, não prisões. Sofia, prática, organizou um fundo comunitário, vendendo ingressos para espetáculos beneficentes, mas o burburinho da cidade cresceu, padres pregando contra os pecados da dança moderna. O conflito escalou quando o bispo local, um homem de barba branca e olhos de julgamento, publicou uma pastoral alertando contra influências corruptoras nas artes. A companhia foi visada, com boicotes a apresentações e grafites nas portas do estúdio: arrependei-vos. Helena, ferida, confrontou Sofia uma noite, após cancelarem um show: nós abrimos as portas para o amor e eles as trancam com ódio. Sofia, bebendo vinho do Porto para aquecer o frio da raiva, rebateu: então lutamos. Como as mulheres de 1974, nas ruas de Lisboa, gritando por liberdade. Elas organizaram um evento de resistência, Dança pela Igualdade, no Largo do Carmo, inspirado na Revolução dos Cravos. Centenas vieram, ativistas de Coimbra, artistas de Lisboa, mães como Dona Maria carregando faixas tecidas à mão. Helena e Sofia abriram com um dueto poderoso, movimentos de luta e união, incorporando os cravos vermelhos nos cabelos, o fado de resistência na música.
Inês dançou ao lado delas, barriga arredondada como símbolo de vida, não vergonha. O bispo assistiu de longe, impassível, mas sementes foram plantadas, aplausos ecoaram, jornais nacionais cobriram e o ódio recuou como maré baixa. No entanto, a traição pessoal veio de onde menos esperavam. Uma aluna mais velha, Carla, invejosa da liderança de Sofia, espalhou rumores de um affaire com um produtor lisboeta durante uma turnê recente. A fofoca chegou a Helena via uma mensagem anônima no dia do aniversário de sua mãe. É mentira, jurou Sofia, mostrando e-mails inocentes, mas a dúvida, velha inimiga, ressurgiu. Elas brigaram feio, pratos voando na cozinha da Foz, palavras cortantes como tacões. Você sempre carrega Lisboa no bolso, gritou Helena. Sofia, partindo para uma caminhada solitária pela Ponte de Luís, gritou de volta, e você carrega o norte como algemas. A separação durou uma semana agonizante, Sofia dormindo no estúdio e Helena na casa da mãe, tecendo mantas em silêncio. Dona Maria, sábia, mediou. O amor a tear, fios se embaraçam, mas se refazem. Elas se reencontraram no Mirador da Vitória, onde o sol nascente banhava a cidade em perdão. Eu confio em ti, disse Helena, abraçando-a e eu em nós, respondeu Sofia. A reconciliação foi selada com uma dança improvisada na grama úmida, rindo como tolas, enquanto gaivotas aplaudiam. O outono trouxe frutos. Inês deu à luz uma menina, batizada Luzia, em homenagem à santa. A companhia adotou-a simbolicamente, com Helena e Sofia como tias de dança, ensinando os primeiros passos. Um documentário sobre elas, Videiras Rebeldes, foi filmado pela RTP, mostrando ensaios e histórias, humanizando o amor lésbico em telas portuguesas. Críticas choveram, mas também convites, festivais em Évora, workshops em Faro. O clímax veio com uma tempestade literal, uma inundação no Douro, rara mas feroz, alagou o estúdio em Ribeira. Águas turvas levaram figurinos, instrumentos, sonhos em papel Helena Sofia, enlameadas até aos joelhos, salvaram o que puderam, o colar de filigrana boiando como relíquia. Perdemos tudo, lamentou Helena, sentada no escombro. Sofia, limpando o rosto com a manga, não. Perdemos coisas. O essencial, nós, a dança, permanece. Elas reconstruíram com ajuda comunitária, vizinhos doando madeira, alunas pintando paredes, Dona Maria tecendo cortinas novas. A reabertura foi triunfal, um espetáculo renascimento no Rio, com coreografias inspiradas na enchente, ondas de corpos, renascimentos em giros. O público lutou e, no final, Helena dedicou, para Porto, que nos inunda e nos eleva. Sofia, ao seu lado, sussurrou, e para nós, que nos traímos e nos salvamos. O inverno findou com uma gravidez planejada, via inseminação, um sonho moderno em terras antigas. Sofia carregava o filho, barriga crescendo como colinas do Douro. Helena, protetora, dançava mais devagar, mãos sobre a curva, nosso pequeno fado. O nascimento, em uma clínica da Boa Vista, trouxe um menino, Afonso, com olhos de Helena e sardas de Sofia. A família expandiu-se, Dona Maria como avó orgulhosa, tecendo roupinhas com padrões de barcos Rabelo. Anos fluíram como o rio, a companhia cresceu, exportando espetáculos para o Brasil, homenageando raízes lusas. Conflitos menores vieram, ciúmes profissionais, saudades de viagens, mas cada briga terminava em dança, reconciliação tecida com paciência. Helena e Sofia, grisalhas precoces mas almas jovens, olhavam Afonso e Luzia dançando no estúdio, perpetuando o ciclo. No fim, o amor era isso, não a ausência de traição, mas a escolha diária de perdoar. Em Porto, sob céus de eterno azul, elas dançavam, KCH-team, emocionais, românticas, humanamente imperfeitas. A maturidade chegou como um vinho do Porto envelhecido, suave, complexo, com notas de doçura conquistada. Aos 40, Helena dirigia a companhia com a firmeza de quem navegou tempestades, seu corpo ainda ágil mas marcado por cicatrizes de quedas antigas, uma no joelho da traição inicial, outra na alma de dúvidas superadas. Sofia, com 38, compunha coreografias que misturavam tradições, fado com hip-hop de rua, rancho com contemporâneo, convidando os jovens de todos os cantos de Portugal a contar suas saudades plurais.
A vida familiar era uma tapeçaria rica. Afonso, aos 10, tocava viola como um pequeno Camões, compondo rimas sobre Douro. Luzia, adotada formalmente aos 8, girava com a graça de Inês, sonhando em ser fadista. Dona Maria, agora viúva serena, vivia com elas na casa ampliada na Foz, seu tear no jardim produzindo mantas vendidas para financiar bolsas de dança para meninas carentes. Vocês me ensinaram a tecer amores torcidos em retos, dizia ela, olhos brilhando como o mar ao meio-dia. Mas o conflito final, o mais profundo, veio não de fora, mas de dentro. Uma doença sutil, um cansaço que Sofia atribuía ao ritmo incessante. Exames no hospital de São João revelaram um tumor no ovário, pequeno, mas insistente, disse o médico, com o pragmatismo portuense. Sofia escondeu no início, dançando através da dor, temendo ser o fio fraco na tapeçaria. Helena notou, os passos hesitantes, o palidez sob as sardas. O que te corrói, amor? Confrontou uma noite, após um ensaio onde Sofia desmaiara nos braços de Afonso. A confissão veio em lágrimas, no quarto iluminado por uma lâmpada de azulejos. Medo de te deixar, como meu pai deixou minha mãe. Helena, o coração apertado como um punho, abraçou-a. Então lutamos juntas. Como sempre. A traição aqui era do corpo, não da alma, uma reação visceral de Sofia em isolar-se, cancelando consultas por não querer preocupar. Helena perdoou a reserva, transformando-a em força. Elas criaram uma coreografia terapêutica, dança da cura, onde movimentos fluidos evocavam o fluxo do rio limpando impurezas. O tratamento foi árduo, quimioterapias no IPO do Porto, dias de náuseas onde Helena cantava fados baixinho, noites de vigília com Afonso desenhando supermães invencíveis. A companhia pausou espetáculos, mas transformou-se em solidariedade, alunas organizando leilões de artesanato minhoto, amigos de Lisboa enviando vinhos medicinais. Dona Maria teceu uma manta especial, com padrões de flores de lis, símbolo de pureza e renascimento. O clímax emocional veio durante uma remissão parcial. Sofia, careca mas radiante com um lenço de seda vermelha, subiu ao palco do Teatro Rivoli para um gala beneficente. Esta dança é pela vida que nos trai e nos devolve, anunciou, voz firme. Com Helena, ela performou uma peça nova, separação pela doença, reconciliação na esperança, giros lentos que aceleravam em triunfo. O público, incluindo o bispo agora envelhecido e arrependido, aplaudiu de pé, lágrimas unindo gerações. A cura completa chegou na primavera, com exames limpos como o céu após chuva. Sofia, renascida, tatuou uma videira no pulso, entrelaçada a uma âncora, raízes e marés. Elas expandiram a companhia para um centro comunitário em Gaia, oferecendo terapias através da dança para vítimas de violência doméstica, idosos com saudades, jovens descobrindo identidades. O legado floresceu. Afonso e Luzia, adolescentes agora, coreografavam peças sobre amores que eram escolas, desafiando tabus com a inocência da juventude. Dona Maria, aos 70, publicou um livro de memórias, Mantas do Coração, tecendo histórias de mulheres amando além das normas, dedicado a Helena e Sofia. No entardecer de uma vida plena, elas sentavam no jardim do morro, mãos entrelaçadas, o Douro correndo eterno abaixo. Nossa história é um fado sem fim, murmurava Helena. Sofia, beijando sua têmpora, mas com melodia de esperança. Porto, testemunha silenciosa, piscava luzes na ponte, aprovando o romance que humanizara suas ruas, KCH tinha em brigas, emocional em lágrimas, romântico em beijos e, acima de tudo, profundamente português, resiliente, saudoso, vivo. E assim, dançaram até o último fôlego, deixando um legado de passos livres para as gerações vindouras.